Vamos falar sobre o amor de Deus? Amada do Senhor, eu quero te lembrar, através dessa palavra, o quanto você é amada por Ele. Você sabe que quem ama cuida, quem ama protege, quem ama se doa. E o melhor, o amor de Deus, ele não é condicionado ao que você faz ou ao que você deixa de fazer. Como é bom sabermos que nós temos um Deus que nos entende, tá? Porque tem hora que nem a gente se entende, não é verdade? Eu não sei você, mas tem hora que eu faço o que é que eu quero e nem eu sei o que é que eu quero. Por que é que eu tô assim? Não sei se você já pensou sobre isso. O que que tá acontecendo comigo? O que é que eu quero? Eu tô procurando o quê? Por que que eu tô desse jeito? Né? Nem a gente se entende. Mas que maravilhoso é sabermos que temos um Deus que nos entende. Um Deus também que tem a maior paciência do mundo com a gente. Quando nem a gente tem paciência algumas vezes. Quando estamos irritados. Quando somos chamados pelo Espírito Santo para fazermos algo, para orar, e nós não damos a atenção, fingimos que não ouvimos a voz do Senhor, ainda assim Ele insiste em nos amar. Não é assim? Quantas vezes você despreza a voz do Espírito Santo? Quantas vezes Deus Ele lhe incomoda para a obra, para as coisas espirituais? Quantas vezes Deus Ele diz, minha filha, vem para cá e você não está nem aí. Você ignora a voz de Jesus. A gente acha igual gato. Gato não é assim? A gente chama, ele não vem, irmão. Ele vem quando ele quer. O cachorro não. Eu tenho um cachorro, eu tenho um Floquinho, que é o tempo todo. Dormiu na minha cama hoje. Ele tava limpinho, viu? Tomou banho direitinho. Dorme comigo e com o pastor Júnior, Floquinho. Olha, ele... A hora que eu chamo, ele vem. Não precisa nem eu chamar. Ele tá perto. Agora, o tal do gato... É quando ele quer, meu irmão. Não é assim? Será que você fica lá? Vem, gatinho. Gato, tá lá. Pronto. Tem hora que a gente age igual um gato na presença de Deus. Você é um gato ou você é um cachorrinho na presença de Deus? Fazer essa pergunta aqui só para marcar o que nós estamos falando. Mas é a mais pura verdade. O Senhor, o Espírito Santo nos chama e nós fingimos que não estamos ouvindo porque nós queremos ficar no nosso lugar de conforto. Queremos permanecer no nosso lugar de comodidade. O Espírito Santo diz assim, olha, você precisa fazer isso aqui na obra de Deus. Minha filha, tá bom de ir para os cultos da igreja só do domingo. Quero você fazendo mais, você tá lá igual gato, fingindo que não tá ouvindo isso. Embora o Senhor não queira que você continue desse jeito, o amor dele não muda. Ele continua amando. Ele continua insistindo. Ele continua usando dos seus meios para atrair você para a sua presença. E nós não podemos chegar na presença de Deus de outra forma, a não ser nos sentindo filhos amados. Amada do Senhor, quando você se aproxima mais de Deus, você conhece mais sobre Ele e entende mais o tamanho do amor dEle por você, embora você não vai conhecer por completo, apenas em partes. Um dia conheceremos face a face. Mas na nossa vida cristã, nós precisamos ter essa certeza. Algumas vezes você chega para alguém e diz assim, olha, Jesus te ama. Mas aquilo me parece tão artificial que nem eu tenho tanta certeza mesmo que Jesus ama.
Parece algo tão mecânico. Algo tão decorado, né? Ei, Jesus te ama, quer me dar tua vida. Mas você já parou para pensar sobre isso? Quando eu olho para a vida de João, eu consigo ter novas revelações do amor de Deus. E eu preciso me sentir amada. Como é ruim quando a gente não se sente amado. Ei, você está me ouvindo aí nessa manhã? Eu quero que você entenda a importância de você se sentir amado por Deus. De você chegar na presença de Deus, não como alguém distante. Não como apenas servo, mas como filho, como amigo. E eu vejo essa amizade, esse amor tão grande na vida desse discípulo chamado de João. João capítulo 19, versículo 26 e 27. Eu quero ler aqui essa palavra com você. Vendo Jesus sua mãe, e junto a ela o discípulo amado, disse: Mulher, eis aí o teu filho. Depois disse ao seu discípulo: Eis aí a tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo a tomou para casa. O apóstolo João, ele usou uma técnica literária para escrever que era muito comum no seu tempo. Onde o narrador, ele evita falar dele mesmo diretamente. A gente vê aqui o apóstolo João, ele escrevendo sobre ele. E ele não escreve eu, João. Ele escreve o discípulo. É como se eu estivesse escrevendo algo sobre mim e eu dissesse a deputada, a irmã, a pastora, a pregadora, a filha, a esposa. João, ele não se refere a ele mesmo como eu mesmo. Ele sempre usa o discípulo amado. João, ele sabia como ele era importante para o Mestre Jesus. Ele também sabia como Jesus, ele tinha um amor por todos os discípulos. Mas eu vejo ele de uma maneira muito espontânea. Ele declarando a convicção que ele tinha de que ele amava Jesus e que Jesus também amava ele. Aleluia. Certeza que eu preciso ter. Certeza que me dá forças para vencer. Certeza que te fortalece. Certeza que te faz perceber que existe um ser sobrenatural e todo-poderoso que te acompanha dia após dia. Certeza de que você hoje se levantou da cama e continua vivo porque Ele te ama e ainda tem algo a fazer através de você. Vamos aqui olhar um pouquinho a história de João e perceber mais desse amor. Lá em João, no capítulo 13, versículos 23 ao 25, a palavra de Deus nos diz: Ora, ali estava aconchegado a Jesus um dos seus discípulos, aquele a quem ele amava. Veja a expressão aconchegado. Você sabe o que é estar aconchegado a Jesus? Isso aqui fala de proximidade. Isso aqui fala de intimidade. Fala de alguém que não estava apenas perto,
mas fala de alguém que estava bem perto. Aleluia. E Deus já diz a você nessa manhã, oh, minha filha, eu não quero você apenas por perto, mas eu quero você bem perto. Eu quero você aconchegada a mim, assim como meu discípulo João. Aleluia. Aconchegado. Que possamos estar aconchegados em Jesus. Aleluia. Que nós não estejamos apenas por perto. E que não seja só esse o nosso desejo, mas de estar tão perto quanto João estava. A palavra de Deus nos diz: aquele a quem ele amava, e esse fez Simão Pedro sinal, dizendo-lhe, pergunta a quem ele se refere. Então, escuta mais aqui. Eu estou em João 13, 23, me perdi aqui um pouquinho, peraí, eu estou agora no 25. Então aquele discípulo, reclinando-se sobre o peito de Jesus, perguntou-lhe, Senhor, quem é? O que é que aconteceu aqui? Nos últimos momentos com Jesus, antes de enfrentar a cruz, João, ele se debruça sobre o peito do mestre. Ele está mostrando aqui que ele tinha um carinho especial por Jesus. E ninguém se aconchega com alguém, ninguém se reclina sobre o peito de alguém se não tiver intimidade, se não tiver liberdade. Certamente naquele momento o ambiente estava um pouco tenso. Sabe de que Jesus estava falando? Ele estava falando aqui da traição que ele sofreria. Ele estava falando que ele seria abandonado pelos seus amigos. Aí Pedro faz um sinalzinho assim. Aí faz: Pedro, Pedro agoniado. Pedro que quando Jesus foi preso cortou a orelha do soldado. Pedro que se levantou e disse, Jesus, se és tu, me manda andar contigo por sobre as águas. Jesus, todo mundo vai te negar, menos eu. Pronto. Aí Pedro olha para João. João está lá juntinho de Jesus. Aí Pedro faz, João, pergunta a ele de quem ele está falando. Certamente porque Pedro não tinha tanta liberdade ou coragem assim para perguntar a Jesus, para fazer uma pergunta tão íntima. Aí Pedro faz, vai, ô João, pergunta quem é. Ele está falando aí de uma traição, pergunta a ele. Porque João tinha intimidade. Aleluia. Aí naquele momento de tensão, Jesus lá falando, porque alguém há de me trair. Tá. Aí João, o discípulo amado, ele coloca a cabeça, se inclina. Que coisa linda, meu irmão. Ele se inclina sobre o peito de Jesus. Talvez a gente diga nesse momento, que grande privilégio ter Jesus materializado naquele momento. Como eu queria, Clarissa, ter esse privilégio. Esse privilégio de poder também me deitar sobre o peito de Jesus. Aleluia. Você tem esse privilégio. Você tem um Deus 24 horas disponível. Embora não materializado, embora você não possa se deitar no seu peito, você pode derramar a sua alma diante da sua presença. Você pode sentir o seu abraço. Sinta o abraço de Deus nessa manhã aí onde você está. E você precisa dessa intimidade. Você precisa desfrutar desse amor mais e mais, dia após dia. Esse amor que está disponível a você
24 horas por dia. Aleluia! Que nós não venhamos a continuar negligenciando a oportunidade de deitar no peito de Jesus, de derramar a nossa alma, vomitar as nossas dores diante de Deus. Aleluia. Daqui a pouquinho estaremos orando. Não perca essa oportunidade de orar conosco. O amor é a primeira marca de um discípulo. Outra coisa que eu aprendo aqui com o discípulo amado é que ele era uma pessoa amável. É outra marca de um discípulo. Um discípulo amado. Como assim amável? Deixa eu explicar aqui uma coisa muito interessante. Eu meditava e observei aqui. Lá em João, no capítulo 18, versículos 15 e 16, na hora que Jesus ele foi preso, Simão Pedro e João seguiam a Jesus. A Bíblia me conta que João, ele era conhecido do sumo sacerdote. O sumo sacerdote era o pastor presidente daquela época. Era uma figura religiosa importante. E João, ele entrou no pátio, ali onde o sumo sacerdote estava. Só que Pedro ficou do lado de fora, junto à porta. Eu vejo o apóstolo João aqui demonstrando ter uma liberdade no templo, diferente de Pedro. Principalmente naquele momento difícil da prisão de Jesus. Eu vejo que João, ele tinha uma influência. Uma influência que abriu as portas para ele entrar naquele lugar onde Jesus estava preso. Ele tinha conhecimento. Certamente, ele era uma pessoa doce. Ele tinha um carisma pessoal que ele fazia com que as pessoas o aceitassem. E ser conhecido ali do sumo sacerdote era algo muito importante naquele tempo. Só que agora João, ele tinha, vamos dizer assim, pulado para o outro lado. Ele tinha a amizade com o sumo sacerdote. Ele tinha o conhecimento dos religiosos da época para entrar no templo. Só que agora ele estava enveredando para o lado de Jesus. Ele tinha agora se apegado aos ensinamentos do Mestre Jesus. E aquilo ali era um pecado mortal, porque eles estavam querendo crucificar Jesus, os religiosos daquela época. Mas eu vejo que, mesmo seguindo Jesus, João, ele tinha liberdade de entrar no templo. Mesmo ele estando, entre aspas, traindo a religião daquele momento, ele, como uma figura amável, carismática, mesmo a sua reputação estando aparentemente em jogo diante dos religiosos daquela época, ele entrou naquele lugar e Pedro não entrou. Você está entendendo aqui a liberdade que João teve de entrar no templo? Tudo indica que foi por conta da amabilidade daquele discípulo. Ele era uma pessoa que sabia se comunicar, que sabia sair, que sabia entrar. E eu aprendo que eu posso conquistar muitas coisas nessa terra através da minha amabilidade.
Eu preciso aprender, desenvolver o bom hábito de tratar bem as pessoas, de sorrir para as pessoas, de dar bom dia, boa tarde, boa noite, de ouvir mais e de falar menos, ser amável, ser agradável, de abraçar, de compreender, de fazer do ambiente um ambiente de alegria. Quando muitas vezes eu só sei chegar nos lugares e promover tristeza. Meu Deus do céu. Eu fico tão triste quando eu me comporto desse jeito. Quando eu vejo pessoas que também agem assim. Chega no ambiente e parece que tudo muda. O clima muda e não muda para melhor, muda para pior. Porque aquela pessoa faz questão que todos sintam a dor que ele está sentindo. E se alguém estiver sorrindo, está fazendo mal grande a ele. Porque tem que doer nele também. Que Deus tenha misericórdia. Um beijo para minha irmã Fabiola. Deus abençoe, mulher de Deus. Está aqui na live. Que possamos, amado, amada do Senhor, praticar a amabilidade. Não se conforme com esse mau humor que lhe domina dia após dia. Se esforce para tratar as pessoas bem. O porteiro do prédio, a enfermeira, o taxista, o cobrador de ônibus. Se esforce, ainda que você não esteja nos seus melhores dias. Precisamos aprender a ser carismáticos com as pessoas. Tratar todos bem. Isso é uma marca do verdadeiro cristão. Ele é amor em ação. Que coisa linda, que coisa maravilhosa. Veja a doçura de João, revelada nas entrelinhas da palavra de Deus. Aí eu te pergunto, você tem sido uma pessoa doce ou uma pessoa amarga? Marcas de um discípulo amado por Deus. A gente vai continuar essa palavra amanhã, tem muita coisa aqui ainda. E nós já chegamos ao momento da oração, mas vamos lá. Mais alguns minutinhos ainda. Estamos falando sobre João, o discípulo amado por Jesus. Estamos falando sobre o amor de Deus. Outra coisa que eu aprendo é sobre a responsabilidade de João. Imagine a cena agora, que coisa belíssima, que coisa preciosa, que coisa maravilhosa. Jesus lá na cruz, aí tá lá no pezinho da cruz Maria, a mãe de Jesus, e tá lá do lado de Maria João, o discípulo amado. Aí Jesus tá lá na cruz, sabendo que vai morrer, sabendo que a sua missão foi cumprida. Aí ele olha para João, tá lá em 19:26 do Evangelho de João. Ele olha para João e para Maria e diz: mulher, eis aí o teu filho. Quem era o filho de Maria? Jesus. Só que Jesus agora estava partindo dessa terra. A missão dele havia terminado. Aí ele diz ali, de braços abertos: Maria, teu filho agora é ele. Aleluia. Que confiança que Jesus tinha em João. Será que Deus ele olha para você e ele pode confiar que você vai cumprir essa missão com excelência? Você está me ouvindo aqui? Ei, mãe! Será que Deus hoje pode olhar para você? Ei, pai! Esposa! Esposo! Será que Deus pode olhar para você, Jesus, e pode dizer assim: ei, cumpre essa missão com excelência. Vai lá, eu confio em você. Pode ir.
Eu sei que você vai dar o seu melhor, porque você tem responsabilidade. Você tem responsabilidade com a missão que Deus te confiou. Como esposa, como esposo, como mãe, como pai, como cristão, como defensor da verdade, como defensor da família. Ou você empurra as coisas com a barriga? Você tem responsabilidade com esse emprego que Deus te deu, que Deus pôs nas tuas mãos? Quando muitos estão desempregados hoje no Brasil, você tem o seu emprego aí? Você tem responsabilidade com ele? Aleluia. João, o discípulo que Jesus amava, tinha responsabilidade. Ao ponto de Jesus dizer: Maria, teu filho agora é ele. Eis aí teu filho. E depois ele diz a João: João, ei, tua mãe é ela. Eis aí tua mãe. Aí a Bíblia diz que dessa hora diante, João toma Maria para sua casa. Antes de Jesus se entregar à morte, Jesus ele define o futuro ali da sua mãe. Certamente Maria naquele momento já era viúva. E como o filho mais velho sabia da importância que ele teria no cuidado com a família. Então Jesus disse: agora eu vou partir. Mas João, cuida de Maria como se você fosse um filho dela. Jesus era um filho responsável. E ele transfere agora essa responsabilidade em João. Porque ele sabia que João o amava. E com o mesmo amor iria amar sua mãe. Ele sabia que na sua ausência, a sua mãe não estaria desamparada. Amada, amado, como discípulos do Senhor, nós precisamos aprender a assumir a nossa responsabilidade com Deus. Assumir a nossa responsabilidade com o nosso próximo, com a nossa família. Deus, ele espera de nós atitudes responsáveis diante dos desafios dessa vida. Eu espero que você não esteja sendo negligente com as suas responsabilidades. Escuta aqui, minha filha, meu filho. Você sabe, não é? Que Deus, ele deu grandes responsabilidades para você. Deus, ele te deu um lar para cuidar. Deus, ele te deu uma família. Deus, ele te deu um emprego. Talvez você não se inclua dentro de tudo que eu estou falando, mas você sabe muito bem o que Deus te deu. O que Deus colocou nas tuas mãos. E você sabe muito bem, porque o Espírito Santo, ele mostra a você. Eu não sei se você foi chamado para uma obra específica na casa do Senhor. Eu não sei se você tem alguma responsabilidade na igreja. Mas diante de todas as responsabilidades dessa terra que Deus te deu, você está sendo verdadeiramente responsável? Você tem se dedicado a isso? Você tem buscado dar o melhor? Ou você vai levando de todo jeito, igual aquela música, deixa a vida me levar? Eu vejo que João era responsável ao ponto de Jesus dizer: cuida da minha mãe, João. Mãe, cuida de João. Aleluia. E por fim, para nós orarmos, meditando nesse amor, eu vejo que o discípulo amado é alguém que busca Jesus. João 20 diz: naquele momento que o Senhor Jesus ressuscitou, onde os discípulos foram no sepulcro, então correu e foi ter com Simão Pedro e com outro discípulo, a quem Jesus amava, de novo. E disse-lhes: tiraram do sepulcro o Senhor
e não sabemos onde puseram. Saiu, pois, Pedro e João e foram ao sepulcro. Ambos corriam junto, mas o outro discípulo, João, correu mais depressa do que Pedro e chegou primeiro ao sepulcro. Eu vejo que o amor de João era tão grande, João era tão intenso, tão apaixonado, que até na hora de correr, quando ele soube que o corpo de Jesus não estava mais lá no sepulcro, meu irmão, João virou maratonista. João correu tão rápido, mas tão apaixonadamente, que ele conseguiu chegar primeiro do que Pedro ao sepulcro. Depois que Jesus morreu, João, ele foi um dos primeiros que foi ali em busca do seu mestre. Ele esperava que Jesus iria ressuscitar, mesmo que isso fosse muito difícil para compreender ali naquele momento de tanto sofrimento. O apóstolo João, ele revelou aqui ter muita pressa, chegando primeiro do que Pedro. Isso, primeiro do que Pedro. Pedro que sempre foi o agoniado, Pedro que sempre foi o explosivo, Pedro que sempre foi aquele que sempre se levantava primeiro, que falava primeiro, que queria fazer tudo do jeito dele. Nesse momento não é Pedro que chega primeiro ao sepulcro, mas João, porque João estava movido por amor. Aleluia, aleluia. João estava impulsionado pelo amor para procurar o seu mestre. Na nossa caminhada, amado, amada, que estejamos sempre em busca de Jesus, mesmo nos momentos mais difíceis, que corramos como João correu para a presença do Senhor, que o nosso amor por Jesus nos leve a Ele, a buscar a Ele todo o tempo, buscar compaixão, buscar sem reservas, buscar com todas as nossas forças, buscar como filhos amados. Você tem buscado a Deus? Você tem corrido para a presença de Deus, assim como João correu? Ou você prefere aí ficar no seu lugar, esperando vir te contar, alguém vir te contar sobre a ressurreição? Você quer ver com seus olhos? Eu quero finalizar com essas perguntas e você vai responder a si mesmo. Você quer ver com seus olhos que ele ressuscitou? Ou você quer apenas ouvir alguém dizendo: ele ressuscitou? Aleluia. Corra, busque. Deite-se sobre o peito de Jesus. Tem tesouros escondidos para você. Tem graça de Deus na sua presença. Tem renovo. Tem porção dobrada de alegria para você.